começa a aventura de hoje. Chovendo. Tomara que não vente. No meio da Patagônia Argentina, onde a meteorologia é muito hostil. Ai, galera. Wagner parte sozinho em sua moto rumo a Ushuaia. Eu não consigo dormir, não. Infelizmente. Tem coisa aqui que... Vento, graças a Deus, estou vendo na previsão aqui que não vai ventar forte, não. Mas chuva vai chover forte. Então, não sei se eu deito e espero, ou se eu espero e deito. Eu tô com sono. Ai, ai. Ai. Meu Deus do céu. Fogo. Ai, vou viajar também, vou montar barraca. Papai! Sim, tesouro. Não monte barraca, tesouro. Tá bem, mamãe? Gentalha, gentalha. Os Kiko não pode vir não, rapaz. Vai querer vir pra casa pra ver mamãe. Entre estradas infinitas e noites sob a barraca, ele desafia o frio, o vento e a solidão, em busca do fim do mundo. Galera, vento muito forte, hein? Passei tudo pra cima da cama, do colchão inflável, então não vai molhar. Aí. Aqui tem bastante árvore, então protege bastante do vento. Papai do Céu abençoe. Pedindo Papai do Céu me livrasse todo mal. Ele vai livrar desse também. A chuva só cai quando tem que molhar, galera. Então é isso. Galera, esperando a chuva passar pra me tirar as coisas da barraca, arrumar a moto e seguir a estrada. A previsão tá dando que 9 horas a chuva para, mas sabe como é que é, né? A previsão é imprevisível. Aqui, ó, vamos botar a previsão imprevisível pra gente ver. Não, Santa Rosa não, General Conheço. Deixa eu botar a atualização atual aqui. Rapaz, não sei porque que ele foi lá pro lugar errado. Eu não tô lá, eu tô aqui. Onde eu tô? General Conheço. Vamos ver que horas a chuva passa. Vou mostrar pra vocês aqui agora, ó. Tá dando aqui no aplicativo que por volta de meio-dia já não tem mais chuva não. Aí é sol. Aí 3 horas chuva. Mas como meio-dia vai parar de chover, eu vou descer um pouquinho. Vou descer essa ruta aqui até aqui, ó. Mas vamos ver aqui qual é a previsão para esse local. Não tem chuva 3 horas. Então, aí eu vou descer mais. Vou descer daqui a pouco para cá. Aí quando der umas 4 horas eu já tô aqui assim, ó. Em Serra Grande. Não, em Serra Grande, aqui assim. Vamos ver se tem chuva. Também não. Só 6 horas da noite. E chegando a Porto Madre, 6 horas, não tem chuva. Só 9 horas da noite. Então é isso, galera. Eu vou estar correndo contra a chuva, mas eu tenho que fazer a programação certinha. Parou de chover, secar as coisas aqui, arrumar a barraca e partiu. Galera, deixa eu acender a luz aqui. É chique, rapaz. Tem luz e tudo. Aquecedor, tá quentinho aqui dentro, mas lá fora tá um frio. A previsão é que 9 horas da manhã ia acabar a chuva. Agora são 9h14 e realmente parou a chuva. Vai confiar? Eu confio, cara, porque eu olhei uma imagem de satélite aqui, parece que sim. Então vou lá pra fora, começar a ajeitar as coisas e já troco uma ideia com vocês. E é isso que eu precisava, galera, do sol, secando as coisas. Botei ali tudo que é pra secar. A barraca eu vou deixar aqui aberta um pouquinho, para evaporar um pouquinho essa água que tá nela. E é isso. Daqui a pouco eu vou pra estrada, arrumo tudo aqui e vocês vão comigo.
Bora. Chubut, a próxima província. Estamos em Rio Negro, vamos para Chubut conhecer Porto Madryn e conhecer a Marina. Vocês, alguns que me seguem no Instagram já conhecem ela. E é uma grande amiga que eu tenho aqui na Argentina. Uma nativa aqui, uma argentina. E não é brasileira, é argentina. E vou lá conhecer, vou mostrar vocês para vocês conhecerem ela. Valeu? Vocês vão ver. Galera, e esse aqui é o camping balneário aqui em General Conessa, galera. É isso. No verão o pessoal toma banho aí, ó. Ali tem um rio grande pra caramba. Aqui tem uma ponte linda que liga lá ao outro lado. Na volta, vou passar aqui novamente, vou vir com mais calma. Vou mostrar mais pra vocês desse camping aqui. Hoje, devido à chuva, o sol foi sair agora, eu tô indo pra Porto Madryn, então tem que ser mais rápido. Então vambora, galera, bora pra estrada. Galera, parei aqui embaixo aqui um pouquinho, ó. A estrada é ali, a ruta. Parei aqui porque o vento tá muito forte mesmo. Aí eu vou botar algumas coisas para secar ali, para aproveitar o vento que molhou essa noite, as luvas que molhou, vou botar tudo ali atrás. Aproveitar o vento, né? Já que tá forte, então vamos aproveitar. E é isso, galera, adesivo do iFui 1, adesivo do iFui 2 ali embaixo. E vamos lá, vamos pra Porto Madryn. Tá esquecendo, cara, é muito vento aqui, cara. Vento lateral tá sinistro. Agora eu vou botar vocês no capacete um pouquinho, vou gravar um pouquinho de imagem. Não dá pra me falar por causa do vento e vocês vão ver como é que tá. Galera, tô com meio tanque, tô com o galão aqui. Esqueci até de prender aqui, ó, tem que descer de novo na moto. Tô com meio tanque, tô com o galão, então, tio, eu acho que dá pra chegar até Serra Grande, terra do Ezequiel. Ezequiel é um senhor que eu fiquei na casa dele lá. Ele tem hospedagem, né? Aí eu fiquei lá. Ai, agora fechou. Bora, galera. Bora que precisamos enfrentar o vento. Rosto da torre que canta. E o vento continua, meu irmão. Lateral muito forte. Bora, galera. Subiu o degrauzinho. E é isso, rapaziada, encontrei com dois amigos argentinos aqui de Porto Madryn, São de Porto Madryn e estão indo para o encontro de moto, estão aqui em Serra Grande. E é isso, manda saludo para o Brasil aí, meu irmão. Saludo para o Brasil. Saludo para todos. É isso. Estén bien. E eles já são inscritos no canal, hein? Vai ver eles aí. Nos vemos mañana en Madrid. É isso aí, eu vou estar já. Nos vemos en la playa, en el Conhece Marina? Que tem uma Blitz 110? A las 2 de la tarde, anda al Indio, al monumento al Indio arriba. Sí. Ahí voy a estar yo. Ahí nos vemos. Tá bem. Eu vou a Porto Pirâmides. Mañana. Creio que sim. Ah, dale. Creio que sim. Mas vou templando.
Y el Não, sábado, si está en Madrid, nos ponemos... Não sei, se depender do tempo, eu vou ver a previsão, Ah. porque tem evento muito forte para sul amanhã. Sí. E quero... el domingo va a estar bravo también. Domingo também, sim, Sábado y sim. domingo está muy fuerte el viento. va a tener que tener Eu cuidado. sou piloto de parapente, aí tenho acá uma aplicação para o índio. Este que uso para ver os ventos, ver a luz, No, ver sí, tudo. sí, está Acá, al ó, tanto de ó. todo. Ay, mira. Aí acá, bota lá a posição, ó, Porto Madre. Acá, aí previsão para este... Aí aqui, ó, olha como é que tá, 65, isso agora, 45, está, vai ficar mais forte, Sim. ó. Sim. Sim, ó. Aí, ó, sábado, 57, domingo também. Aí, segunda também. Luna con viento. É, tá tudo forte, galera. O vento, não tem pra onde correr não, vou ter que ir. Chegamos agora na província de Chubut. Chubut, bem-vindo em Chubut. A mulher. É isso. Província de Chubut aqui. Argentina. No, la policía, no, porco. Província de Chubut, galera. Parei pra tirar aquela foto e quero falar pra vocês que estamos chegando nessa província que vamos conhecer diversos lugares muito maneiro, galera, muito maneiro mesmo. Agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo e já peço para deixar seu like, se inscrever no canal, porque a partir de agora vai ser vídeo direto, vem novidade boa aí. Esses vídeos estão sendo postados um pouquinho atrasado, mas não vou deixar de postar para vocês, porque foi uma experiência incrível no qual eu vivi, conheci diversas pessoas, diversas experiências e tem muita coisa maneira aí ainda, galera. E vamos rumo ao fim do mundo, rumo ao Ushuaia, nessa Phaser 250 cilindradas pela segunda vez. Agora com uma Phaser, da primeira vez eu fui com uma Titan 150. E é isso, galera. Vamos comigo, vocês não vão se arrepender. Tem muita coisa maneira aí, muitas pessoas que eu conheci, muitos lugares. E é isso. Vem comigo nessa Patagônia infinita, galera. Valeu!